Quem está feliz com Jesus, dá uma glória a Deus aí bem alto. Eita glória. Eu queria ler com os irmãos em Romanos, capítulo 1, versículo 16. Será que sai aqui, estou lendo? Olha aqui, pessoal. Porque não me envergonho do Evangelho, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu e também do grego, pois a justiça de Deus se revela no Evangelho, de fé em fé, como está escrito. Que a gente possa iniciar esse culto não tendo vergonha daquilo que nos salvou, porque muitas das vezes a gente chega no culto e fica acanhado, fica com vontade, com vergonha de dar uma glória, enquanto o pessoal lá no fundo está lá assim, deitando lá no chão, chorando por causa do sertanejo, sofrendo pelo ex, e a gente aqui, adorando a Deus, a gente não vai se soltar, vai ter vergonha daquilo que salvou a nossa vida? Quando a gente estava no mundo, as festinhas, os pagodes, a gente tacava o couro, e aqui, para Deus, que é o nosso autor e consumador, aquele que salvou a nossa vida, aquele que nos tirou de um lamaçal, a gente vai ficar com vergonha, vai ficar desacanhado, com vergonha de dar glória, com vergonha de cantar. Ah, eu tenho uma voz ruim, eu também, eu canto, Deus recebe. Meu pastor fala que quando ele quer receber uma resposta de Deus, ele começa a cantar. Aí Deus responde rapidinho. Mas irmãos, vamos ter alegria na casa do Senhor. Vamos ter amor por Deus, vamos adorar em espírito e em verdade, porque a gente não pode ter vergonha daquilo que salvou a nossa vida. O Evangelho, o poder de Deus, é a salvação para todo aquele que nele crê. Às vezes você está querendo a salvação da sua família, do seu amigo, de qualquer outra pessoa, e você tem vergonha do Evangelho, você chega, você tem vergonha de falar de Cristo, você tem vergonha de discutir quando alguém fala mal das coisas de Deus, da igreja. Nós temos vergonha. Ninguém tem vergonha de defender. Um corintiano vai defender o time dele contra o Palmeiras. Ele tem vergonha. Porque ele ama aquele time e a gente ama a Deus. Nós amamos a Deus de verdade. Se nós amamos a Deus, nós adoramos eles em espírito e em verdade. Se nós amamos a Deus, nós não temos vergonha de cantar, nós não temos vergonha de levantar a nossa mão e dar uma glória a Deus. Nós não temos vergonha de falar por todos os cantos desse país o que Deus fez nas nossas vidas. Então você começa com esse culto adorando a Deus com o seu coração cheio de alegria, de gratidão. Lembre quem era você há 5 anos atrás, quem era você há 10 anos atrás, e olha como nós estamos hoje. O cenário é de guerra, o cenário é de morte, o cenário é de tristeza, mas nós estamos aqui ainda, podendo adorar o Senhor. Tem tantas pessoas aí morrendo, tantas pessoas perdendo a vida, e a gente está aqui em paz, cheirosos, bonitos, com a igreja com ar-condicionado, com uma pessoa tão linda abrindo o culto. Vamos ter alegria na casa do Senhor, que nós possamos adorar em espírito e em verdade esse Deus que salvou as nossas vidas. Amém? Senhor, nós te damos graça, Senhor, te louvamos por mais esse momento, Pai. Pai, nossos corações estão cheios de alegria e gratidão, Pai, em te adorar, Senhor Jesus. E vir aqui, meu Pai, e mais uma vez, Senhor Jesus, pedir, Senhor, nos toca de novo, meu Pai. Faz, Senhor, nós temos o primeiro amor de verdade, Senhor Jesus. Ter o primeiro amor de volta, meu Pai. Aquele anseio, Senhor, aquela paixão de estar na sua casa, Senhor Jesus. Aquela alegria, Pai, em te louvar, Senhor. Quando nós começamos as nossas caminhadas, Senhor, nós ficávamos ansiosos por cada culto, meu Pai. E hoje o nosso amor, Senhor, esfriou, Senhor. Nós não temos mais paixão, Senhor Jesus. Mas nós estamos aqui, Pai, te pedindo para nos tocar de novo, Senhor Jesus. Nós estamos aqui, Pai, para te pedir, Senhor, enche-nos de novo, Pai. Nós queremos te adorar em espírito e em verdade, Senhor Jesus. Nós temos o privilégio, Pai, de estar na sua casa, Senhor Jesus. Nós temos o privilégio de te adorar, Senhor Jesus,
de bendizer o Teu nome, Pai. E nós estamos aqui, Senhor Jesus, com nossos corações rasgados, Senhor, te pedindo, Pai, nos toca de novo, Pai, nos enche de novo, Senhor Jesus. Nós queremos estar na Sua presença, Pai. Nós não conseguimos viver sem Ti, Senhor. Tu és o nosso Deus, Pai. Tu és a nossa salvação, Senhor. Tu és, Senhor Jesus, a nossa vida, Pai. E nós estamos aqui, Senhor, mais uma vez para Te adorar e bendizer o Teu nome, Senhor. Receba a nossa adoração, Pai. Receba o nosso louvor, Senhor Jesus. Em nome de Jesus, Pai.